Está começando mais um Davi Pavão Pavão. E hoje é mais um vídeo de jogo. Eu vou jogar esse jogo aqui, tá? Akinator, ou Akinador, não sei, esse aqui. Que basicamente é um gênio. E aí vai adivinhar o que você tá pensando. Pode ser pessoa famosa ou não famosa. Tipo, eu vou pensar no Michael Jackson, aí vai aparecer. Foi cantor, é jogador de futebol, e você vai respondendo sim ou não. Beleza, vamos jogar ele. Vou falar aqui 6 pessoas e vai ter que adivinhar. Michael Jackson, Pelé, Iberê, meu gato, Isaac Dovine, Gabriel Bressan. E ele adivinha sempre, tá? Não tô copiando o Felipe Neto não, tá? Mas ele gravou um vídeo já desse. Eu tô gravando porque eu achei interessante, certo? Vamos pensar aqui no Michael Jackson primeiro, tá? Que foi o primeiro da minha listinha. Sim, já morreu. Sim, é negro? Não sei, acho que já foi, né? É brasileiro? Não. Conhecido pela sua dança? Ah, sei lá. É famoso por sua dança? Sim. Ah, é? Beleza, sim. Fez cirurgia de nariz? Pai? Sim. Sim, meu pai tá aqui do lado. Tem um trompete? Não sei. Okay. Fez plástica? Já sabe! Michael Jackson, rapper! Já sabe. Beleza, vamos pro próximo. Pelé é o próximo, hein? Já joguei ele uma vez. Então ele já sabe, eu não vou ganhar recompensa. Sai, anúncio! Odeio quando aparece esse anúncio, né, da vida. Não é propaganda grátis, não. Não paga não, tá? Só que apareceu sem querer aqui. Negócio da privalha, que eu nem gosto. Ó, oh, tá dando bug. Privalha de novo. Eu não quero você, privalha. Pelé agora. Ó, oh, privalha! Não. Sim. Sim. Não, não, Neymar. Não. Sim. Não. Sim. Sim. Sei lá, você gosta de Fusca? Pelé, clássico do futebol. Ó, quanta medalha, ó, que da hora. Você mesmo, Pelé. Agora, Iberê Tenório do Manual do Mundo. Privalha, caraca, o que a privalha quer comigo? Tá me provocando, é sério. Um cantor, uma cantora? Não. Você conhece? Não. É da esportes? Tá ligado a esportes? Não. É um youtuber? Sim! Lançou um livro? Sim, inclusive até tenho livro. Não é Felipe Neto. Uma garota? Não. Não. Não é Lucas Neto. Mora no Rio de Janeiro? Não sei, acho que não. Ou sim, não sei. Faz parte de uma dupla? É, grava vídeo com a esposa dele ou namorada, não sei. Não sei. Poder dar informações? Não sei. Não sei. Tem tranças? Não. Akinator? Tem um canal de jogos? Não. Vai vir de trollagem? Às vezes, né? Agora não tem um. Tem um irmão famoso? Não, não conheço. Tá namorando? Não sei, porque eu não sei se ele namorou. Ou gosta de mulher? Deve gostar, não sei. Não sei. Não. Não. Não! Acho que sim. Não. Sim! Não. Iberê Tenório! Ai, fiquei com medo agora. Sim, agora vamos perguntar. Vocês sabem quem é meu gato? Será que ele ouve nós falando? É mó bom. Desafio-me.
Seu personagem é quem? Meu gato. Não. É brasileiro? Sim. Não, ele não é famoso. Te conhece? Sim. Sim. Não. Acho que é o mesmo. É um animal? Sim. É um cachorro? Não. É um gato? Sim. É uma pessoa? Não, querido! O seu gato! Ó, ele acertou, mas não é essa cor. Mas é meu gato. Já recebi também a recompensa desse. Isaac Dovain e Gabriel Brice agora. Primeiro, vou fazendo do interno do Niter. Esse foi você. Foi Gabriel Brice. Vamos começar pelo Gabriel Brice, irmão do João Caetano. Sim. Não sei se é por causa do Fortnite. Não. Não sou um nível? Não. É gordo? Não, gordo, gordo não é. Às vezes um pouquinho, não sei. Possui barba? Não. Tem mais de 1 milhão de inscritos? Ele não, o irmão dele sim. Não sei se ele tem mais. Não. Não. Cabelo? O corte blindado sim. Não! Não sei, acho que não. Gosta de computador? Sim. Não. Joga Minecraft? Não, acho que ele joga Fortnite. Sim. Ah! Acho que não sei, vai. Sim! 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 Não! É meio bochechudo. Não sei, acho que não. Ele não parece ter. Não. Tem. Tem um nome famoso? Eu já disse que sim. Quer ver? Gabriel Bressan. Agora o último que sobrou, Isaac Dovain. Privalha. Nossa, a Privalha tá me irritando hoje. Desculpa aí, tá, galera? Eu também tô me irritando com esses anúncios. Me desculpa mesmo. Isaac Dovain, sim. Não. É o boné, sim. Não é o Lucas Neto. Não. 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 Sim. Não. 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 Sim. Sim! E fez essa pergunta. Sim, ele é um winner! Sei, acho que ele não. Acho que eu sou mais... Não. Sim. Isaac Guedes. Isaac do Vini. Pois é, que do Vine merece mesmo. Ok, Neitor, tô com medo de você. Que é isso, gente? O cara descobre tudo. Parabéns, parabéns. Bem, esse aqui, ó, posso customizar meu gênio. Não, vamos tentar customizar ele, vai. Isso. Não. Eita, sim. Isso aqui não é dinheiro de verdade, não, tá? As moedas que ele adivinha. Bem mais estiloso, né? Se eu só... Eu não vou jogar, tá, gente? Eu só vou ver se... Ó! Vamos colocar tudo aleatório. A última. Um cara em todo mundo?
Um cara esperto que respondeu aleatoriamente. Não sei se faz sentido isso, mas esse foi o vídeo, galera. Se você gostou, dá aquela força, dá aquele like, se inscreve no canal, compartilhe, comenta se você já viu esse vídeo, tá? E é isso. Tchau, gente. Se vê, hein? A gente se vê.